te rikuntu fo posse ba militante fon rijunto luresi y a municipio Liquizá. Ia sábado ne estrutura nasional partido Kumane Kabura Sunya Nasional Timor Oang Kakuntu posse ba estrutura fon y a nivel aldeia to municipio hamutuk rijunto luresi y a salaun toko dede municipio Liquizá. Corredor Partido Kuntu Laurindo Correia da Costa compromete se serviço uma caixa-lutan, rodi lori sucesso para Partido Kuntu a tu lidera órgão soberano Estado número 1 e a Tina Né. A flori, certeza, a vitória, Tina candidatura para presidente Priolo, Tina Rio Rua, Rolulus em Rua, to Tina Rio Rua, Rolulus em Rua. Rota, Rio Tolo, Atos Lima, Comarca. Con costo gosto, costo todo, sucuro no recetoro, aldea, atusida para o recetoro, no recetado. Confiamente em casa, o recetoro está pronto, ora, atu, a compete e a festa da democracia. Presidente Partido Kuntu Armando Berta dos Santos Ateten, mas que Mabara questiona a capacidade a tu lidera órgão soberano primeiro e a Timor-Leste, mas bem é pronto a tu sair Presidente da República, bem rira, povo fofiero. O percurso me bem rira, ao fiar tata, rira 2023, ensinado, se aumenta cadeira e a Parlamento Nacional. Votos que vem aqui fora durante o Vale Partido Conto, Vale Partido Mãe, a Bunda Solidária Nacional de Coroa, onde representa em Netino, em Lima, nesse nosso município, e que sabe que o Parlamento Nacional e na mostra do governo até agora. A oferta da Baúba se veio para o E a cerimônia tomada posse né, militante Sira Zuracata, que se serviço uma casa, tu orientação na política Partido União, a tu foi vitória para Partido Kuntu e eleição presidencial a Tina Né, o de Lori, presidente Partido Armando Berta dos Santos, Batur e a Palácio Presidencial a Itara Clara Adeli. Aleceito Leite, Ziamen.